Boas pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo e desta vez venho aqui continuar esta série de Dark Souls. Vou continuar aqui, já não jogo há séculos. É engraçado que todos os episódios de Dark Souls eu deixo de jogar durante meio século e então esqueço-me de jogar. Mas eu vou aprendendo a jogar pelo caminho. Claro que me lembro de certas coisas, né? Desta vez também fiz uma coisa diferente que não costumo fazer. Que é, eu não vi o último episódio de Dark Souls. Eu normalmente costumo ver sempre o último episódio de Dark Souls que eu fiz para me lembrar das coisas que tenho que fazer. Mas há uma coisa que eu me lembro muito bem, que isto até o Hugo já me tinha dito há muito tempo atrás, que eu não fiz no último episódio e vou fazer este episódio. Eu não sei se eu estava a meio de alguma coisa, mas eu tenho que fazer isto e acabou. Que é, o Urgs disse-me que... O Urgs, para quem não sabe, é um amigo meu, fazia vídeos para YouTube comigo. E de vez em quando pode aparecer aqui no meu canal. O Urgs disse-me que eu tenho uma chave. E yeah, eu já ganhei várias chaves. E ele disse que uma das chaves que eu tenho é para abrir a porta da ponte do dragão. Não sei se lembram, pessoal, se já viram todos os episódios de Dark Souls. Vocês têm que se lembrar daquela ponte enorme que tinha um dragão que me matou com fogo e tudo. Para. Get wrecked. Agora também acho que estou mais forte, né? Eu tenho 10 mil almas, eu deveria de gravar, mas é a porcaria do jogo. Vamos ver, não. Já está. Ok, vamos gastar então estas souls que eu ganhei. Level up. Vou fazer isto rápido, acho que vocês não querem saber. Se quiserem saber, digam nos comentários. Não sei, olha. Portanto, vamos passar estes estúpidos de uma maneira engraçada. Vamos rapidamente para aqui antes que alguém me ataque. E o Urgs disse-me. Tem para subir ali um dragão, what the fuck? O Urgs disse-me. What the fuck? E está mesmo aí o dragão? Oh meu Deus! O dragão já estava morto! É, vou fugir. É, ele não chega até aqui. Get wrecked, bitch. E ah, ele da última vez ele fugiu. Pronto, mas temos aqui esta porta e o Urgs disse-me que eu tenho a chave para esta porta. Motherfucker do dragão. Não está morto, pois é. Open. Bem, aqui não tem nada. Oh snap. Climb down, o que é que tem ali em baixo? Estou no caminho certo, se vier por aqui, foi curto que me disse. Portanto, vamos lá ver o que é que me espera. Esse Urgs não é a ganda falsity e eu vou morrer. Oh, snap, isto não. Peraí, eu voltei à cidade ou... Eu voltei aqui à cidade e focou. Oh, ratos. Pera, vamos subir para aqui primeiro. É, ia por aqui. Por aqui não tem nada. Ok. Sempre com o escudo na mão. Nunca se sabe, né? Ai, Jesus! Foda-se. Ok, vai haver inimigos do lado desta porta. Ah, é aquela porta que eu não podia abrir. Ah, mas eu não vou abrir agora. Eu já sei onde é que é isto. Já sei exatamente o que é isto. Vocês podem ver aqui neste vídeo. Como podem ver neste vídeo, tem aí para onde é que esta porta vai parar. Já sei onde é que é. Então para aqui, para baixo é que é o único caminho. Holy fuck! É grande este rato, caralho. Dá para partir. Oi! Eles põem-me poison. Tem que estar sempre atento a estes estúpidos. Não há ninguém. Oh, esta cidade. Isto aqui não dá para abrir. Oh! Está aqui alguém? Tem aqui alguém lá dentro? What the fuck? Ok. Por aqui, dá? Também não. Eu me parti sempre todos os barris, porque os barris podem ter cenas escondidas. Isto é suposto estar aqui a... A ver todas as portas? Ou... Oh! Quem és tu? Tem gente aí de todos os lados. Ui! Abriu-se as portas todas! Ah! Oh! Falsitos! Eu bem sabia, já vos deixei alguns a soro.
Fuck you. Oh. Eles são fracos. What? Come on! Vou morrer. Oh, meu Deus. O dragão já não está cá? Eu às vezes não percebo as coisas. Não está ali. Olha, está bem. Desapareceu o dragão. Que se lixo. Também não... Tinha sentido a tua falta, bitch. Oh. Boa tarde. Pronto, já foi. Já foi. Vai da frente. Agora, estes estúpidos que estão aqui à volta. Ainda mais um cão. Oh. As portas já se abriram? Ok. Para, eu não te disse para atacar três vezes. Pá, vou ficar aqui. Assim é fácil de matar todos. Mais alguém? Target Shield. Oh, tem ali um gajito. Tem 4000 souls. Time da frente. Mail Breaker. Aposto que estas armas são todas uma bosta. É inútil. Nada. Ok, eles só ficaram aqui à espera mesmo para me irritar. Então vá. Que mais me espera? Bring it on. O dragão vai aparecer mais vezes aqui. Sim. Ai Jesus! Ai Jesus! Anda cá! Tem calma! Ai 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 ai! Você não toca em mim, seu porcalhoto! Ok, puxãozita, né? Dá sempre jeito. Sai da frente, caralho! Para o lume, tudo para o lume. Bom dia. É assim. Graças. Que é como cacto? Large Soul of Lost Undead, ok. O que é que tinha aqui? Nada. Isto foi só uma trap. Foi uma fucking trap. Eu vejo esta cena sempre. Pode ter alguma coisa. Ó, bem. Thief Mask, ok, tudo de Thief. Target Shield. Vamos lá ver se alguma peça de roupa dessas é boa. Capacete com swag, bora, minha cara é uma shit. E consigo correr na boa e saltar e blá blá blá. Oh fuck. Oh fuck. Bom dia. E aqui... Oh, pera, posso ir para aqui primeiro. Portanto, antes de irmos para ali, que muito provavelmente é um boss. Deixa-me ir para aqui. Olha, cliquei alguma coisa. Estou todo fodido. Então, oh filho, tem aqui uma bonfire, só assim por acaso, ou... Ah! Menino mau. Ok. Bandit Knife. Estava aqui escondido atrás do falsito. Correr. Já não vou para ali. Oh! E uma porta aqui. Open. It's locked. Ok. O que temos aqui? Large Soul. Ah, bem. Diz-me por favor que tem aqui uma fucking bonfire. Lá no topo, talvez. Olha. Ai ai, como cair. Já, eu ia. Eu ia cair. Temos aqui, pá. Ai ai ai. Ah, pera! What? Bom dia. What do you think you're doing? You have my pride. I have my pride. You damn fool. You think you can get away with murder? Yes, I suppose you think you're special. Well, you're not. You're just another customer.
Burn, burn in hell. Meu, eu não sabia que eras um marcador, tipo, estavas aí e não dava para clicar em nada. Generations eternal, all of you. Eternal pain and suffering. Ok. Mas eu acho que isto aqui é a entrada. É a porta para irmos ao início. Por onde matamos aquele rato? Provavelmente. Só há um sítio assim no jogo. Yep. Estamos cá no início. Yep. Estou ao direito. Tem ali um rato ao fundo. Já cá estamos mesmo pertinho. Como podem ver, é que estamos nós. Ai! Ok, peço desculpa, peço desculpa. Pronto, mas então já que temos esta passagem. Mas tipo, este gajinho eu ataquei sem querer. Tipo, eu sabia lá que eras um customer. Será que dá para partir isto? É. Peço imensa desculpa. Não foi de propósito. Por favor, não sou fiel. Não dá para ir mais longe. Que bem ao boss, caralho. Vamos nessa. Oh my god. É um minotauro? Oh caralho. Oh fuck. Rato minotauro. Será que eu consigo matar isto? Oh, estás a gozar comigo ou quê? Sai da frente. Oh god. What? O fogo chega aqui? Ok. Agora ainda é pior. Caraças! Meu! Nem peguei as souls! Não! Come on! Opa, que esta merda! Vamos desta vez aqui para trás. Eu acho que nunca fui para não. Somebody! Please let me out of here! Somebody! Anybody! Help me! Unlock the door! Damn! I'm finished! How did this ever happen? Ok, it's locked. Será que se eu atacar e partir a porta, mato-o ao mesmo tempo? Melhor não testar, não é? Tenho que estar on lock. Whoa. What is going on here? Breakfast! Olha que mongo. Uma soul. Pronto, aqui não tem nada. Caraças! Uarra! Foguinho dá cancrozito, dá. Twin Humanities. Será que eu preciso de humanidade para matar um monstro? What? Estou morto. Graças. Ele falha um ataque, ele falha tudo o resto? Como é que isso funciona? Ok, estudar. Ai caralho! Estás a brincar! Como é que eu sei quando é que ele vai mandar ou não?
Está cada vez mais difícil? O que é que está a passar? Oh fuck. Agora é que fiz bonito. Consegui, caralho! Até vem fogo para aqui, caraças. O dragão está cada vez mais forte, opa, e tá. Dark Souls às vezes parece que estão a fazer tudo para me irritar. Tudo, só para estar tudo contra mim. O mais difícil é chegar até ao boss. Olha que lindo, que lindo. Foda-se. Olha, agora este vem de longe a correr, em vez de ficar parado como antes. Peguei as souls. Volto-se! Acho que está a ficar de noite. Tá bem! Opa! Sabes que mais, dragão? Tu és uma alface. Como viram, é assim que se trata de dragões. Nem apareceu. Não! E então é isso, pessoal. Para verem o Univex a sofrer ainda mais até conseguir matar o demónio cabrão. Capra Demon, não percam o próximo episódio de Dark Souls.